onde o Partido Verde governa a vida melhora. O potencial humano é o maior bem que uma sociedade pode ter. O Partido Verde é contra todas as formas de discriminação e defende o direito absoluto do cidadão em toda a sua diversidade, de raça, cor, religião, crença ou classe social. Liberdade e respeito é uma questão de cidadania. Você pode fazer a diferença. Vem com a gente. É só comparar a diferença, você logo vê. Partido Verde, sua cidade merece.